Agora a gente vai falar um pouco sobre cultura e sobre teatro também, sobre peça, porque o nosso Teatro 4 de Setembro está completando em 2024 130 anos de história e 130 anos de fundação. E já em clima de comemoração pela data, o Espaço Cultural do Teresina Shopping está realizando uma exposição fotográfica e rodas de conversa para ressaltar a importância de uma das casas culturais mais importantes do estado. Sabe quem está lá agora ao vivo? É a nossa repórter Natália Carvalho. Boa noite, Natália. Conta pra gente, o que que o público pode esperar então nesse evento festivo em homenagem ao nosso Teatro 4 de Setembro? Oi, Bia, são 130 anos, um centenário do primeiro e principal teatro aqui de Teresina. Ao longo das décadas, artistas importantes foram peças principais, apresentaram, deslumbraram no palco principal aí do teatro, como Fernanda Montenegro, Arimatã Martins, Bibi Ferreira, Tarcísio Prado e por aí vai. Por isso, os curadores, organizadores do teatro, prepararam essa exposição lá no Espaço Cultural do Teresina Shopping, narrando o que aconteceu ao longo dessas décadas. O interessante é que essa exposição, que vai até o dia 4 de junho, encerra todos os dias com uma roda de conversa. Mais cedo, eu conversei com o Douglas Machado, curador do evento, que explicou como que está essa programação, que é um espaço, inclusive, para o teresinense entender o que aconteceu no passado, perguntar, se inteirar saber da nossa história aqui da capital. Vamos ouvir então Douglas Machado rapidinho? Tem um pouco mais de um ano. E desde o início, a intenção, o que nós mais almejamos, é exatamente dialogar com a arte do nosso estado, com a questão da sociedade, com educação, cultura, história, música. Então, ao longo deste pouco mais de um ano, nós fizemos várias exposições, pegando vários temas. E, claro, neste ano, o teatro completa 130 anos. A gente não poderia, esquecer. Um momento desse, não deixar de fazer uma exposição. Então, nós fizemos essa parceria com o nosso teatro, 4 de setembro, e montamos essa exposição que vai, numa primeira ala, várias fotografias de diferentes momentos da história do teatro, com grandes figuras do nosso estado, de outros estados que estiveram aqui no nosso palco, e depois você vai entrando, por exemplo, esta é a segunda sala, nós estamos com uma peça que foi muito premiada, a Bernarda Alba, dirigida pelo Arimatã Martins, que está hoje com a gente na primeira roda de conversa, montada pelo Grupo Arém, e é uma peça assim que ganhou muitos prêmios. Mais à frente você encontra a Casa do Vestido, que é em cima de um poema de Carlos Drummond de Andrade. Foi apresentada pela Bid Lima num grande monólogo, igualmente premiado. Passou em vários lugares. Depois, na outra ala, você encontra Raimunda Pinto Sim Senhor, que já está há mais de três, quase, acho que mais de 3 décadas no palco. Então, é uma visitação de memória numa das mais, se não a mais importante casa de espetáculo do nosso estado. Lembrar que um evento gratuito está acontecendo aqui ao longo de todo o mês de maio e até o dia 4 de junho, viu? Tá lindo, você viu aí nas imagens comigo. Fica o convite para você de casa vir conhecer um pouquinho mais da cultura do nosso estado. Volto com você, Bia. Obrigada por essas informações, Natália, pelas imagens também muito bonitas. Quem está em casa pode ver um pouquinho do que é possível conferir lá pessoalmente. E a nossa sugestão é que você vá mesmo. Afinal de contas, é a celebração de mais de um século do nosso teatro que faz história aqui no estado.